Um assunto do qual ninguém gosta de falar. Mas com o registro de mais de 600 mil mortes no Brasil devido à pandemia de Covid-19, quase todas as famílias que tiveram falecidos e tinham patrimônio precisaram fazer o inventário. O inventário é obrigatório por força de lei e envolve registros de todos os bens patrimoniais e dívidas de quem faleceu e a sua transmissão e partilha entre herdeiros. O inventário, ele é, na verdade, o procedimento pelo qual se faz a arrecadação dos bens do falecido, né, onde faz a descrição detalhada dos bens deixados, também das dívidas da pessoa que veio a falecer. Você pode receber bens imóveis, que seria casas, apartamentos, terrenos, bens móveis, que seria veículos, motos, saldos bancários, investimentos, né, poupança, ações, participações em empresas, em pessoas jurídicas. Todos esses bens são objeto da herança. No país, existem duas formas de inventário: com processo judicial e apelo cartório. A mais comum e de maior conhecimento da população é a judicial, que é aquela feita no fórum, né, com o juiz, onde são apresentados esses bens, essas dívidas e todos os herdeiros. Essa é uma forma onde, quando há litígio entre os herdeiros, é uma forma que deve ser respeitada. Só no judicial que a gente consegue fazer isso. Ela tem um procedimento um pouco mais demorado, pelo fato de estar no judicial. Uma segunda forma, que é a partir de 2007, que a gente tem a possibilidade de fazer isso pelo cartório. Pelo cartório é um procedimento um pouco mais célere, mais ágil, só que para que o procedimento seja efetuado no cartório, se faz necessário que não tenha litígio entre os herdeiros, que não tenha testamento e que todos os herdeiros sejam maiores na data da realização do inventário. Dr. Jonatas destaca atenção aos prazos para dar entrada no inventário e também sobre as dívidas do falecido. Tudo precisa ser observado para evitar multas e transtornos. O prazo que a lei determina para dar entrada no inventário é de 60 dias, a contar da data do óbito. Esse prazo, ele é vinculado com a multa, se você passar. Essa multa, ela é aplicada, na verdade, pelo fisco estadual, que é quem determina o imposto que deve ser pago, né, no caso de inventário. Toda vez que existe uma herança, né, incide um imposto, que é imposto de transmissão causa-morte, doação, ITCMD. A descrição dele é aplicado pela Receita Estadual. Então é muito importante que a pessoa se atente ao prazo e à localização dos bens, porque esse imposto de transmissão, ele vai ser vinculado à localização do bem que a pessoa tinha. Então, sendo no estado de Minas, deve ser feito no estado de Minas; sendo no estado de São Paulo, deve ser feito no estado de São Paulo. E com isso se faz necessária a observância das regras de cada estado. Se um inventário pode ou não ser feito em vida, e no caso de inexistência de bens, o que fazer? Não existe a possibilidade de fazer isso em vida. É uma condição do inventário, é o óbito, né, que tem a ver com a sucessão da pessoa. O que se faz em vida é uma declaração de última vontade, que a gente utiliza o termo, que é mais conhecido como testamento. Existem alguns tipos de testamento que pode ser feito. O mais comum e mais usual é o também feito em cartório, onde a pessoa descreve para quem e quais os bens que ela vai deixar para a pessoa. Existem algumas regras com relação a isso. Se ela tiver herdeiros diretos, né, como filhos, por exemplo, ela não pode dispor de mais de 50% dos seus bens quando for ser feito esse procedimento de testamento. Na prática, não se faz o inventário na inexistência de bens, a não ser que seja necessário para comprovação de algum tipo de documento perante algum órgão. Existe a figura do testamento negativo, mas é pouco usual, quase, particularmente nunca foi feito aqui no nosso escritório.